Olá, seja bem-vindo ao programa Palavra de Fé. O nosso tema hoje, nós vamos falar sobre recomeço. Você já tentou recomeçar na sua vida? Você tem dificuldade? E como foi recomeçar para você? É o nosso tema de hoje. E o versículo está no livro de Miqueias, capítulo 7, o verso 18 e o verso 19, que diz assim. Miqueias, capítulo 7, verso 18 e 19, que diz assim. Quem é o Deus é semelhante a ti, que perdoa a iniquidade e que esquece da rebelião do restante da tua herança? O Senhor não retém a sua ira para sempre, porque tem prazer na benignidade. Tomara, apiedar-se de nós, subjugará as nossas iniquidades e lançará todos os nossos pecados nas profundezas do mar. Olha que coisa interessante, de Miqueias, que fala quem é semelhante a ti, ó Deus. Quem é semelhante a ti? Aqui começa dizendo que não há ninguém semelhante a Deus. Deus é o único e verdadeiro, digno de toda a honra, de toda a glória, de todo o louvor. Mas aqui ele fala de uma das características do caráter de Deus, que é um Deus que perdoa. Um Deus que lança no mar do esquecimento, todos os nossos pecados e que perdoa também as nossas iniquidades. É tão bom saber que Deus pode te perdoar. Mas muito mais que saber, é você desfrutar do perdão de Deus. Aqui fala que esquece da rebelião do restante da tua herança, o Senhor não retém a tua ira para sempre, porque tem prazer na benignidade. Deus tem prazer em nos perdoar, certamente. Agora, cabe a cada um de nós, então, procurar se arrepender e recomeçar. Tem pessoas que têm dificuldade de recomeçar, porque acham que não deveria ter errado. Deixa eu dizer uma coisa para você, todo ser humano é passivo de erro. Então, se você errou, arrepende e toma uma nova direção, e vamos recomeçar. A nossa vida é feita de recomeço mesmo. Ninguém tropeça em pedrinhas. Todo mundo tropeça em pedrinhas. Ninguém tropeça em barrancos, não é assim? Então, por isso, se você errou, caiu, então está na hora de levantar e recomeçar, porque tem muita coisa para Deus fazer através da sua vida e na sua vida também. Recomece, essa palavra é tão importante e dá um novo sentido na nossa vida. Recomeçar sempre será para o ser humano. E a oportunidade que Deus nos dá sempre para recomeçar, e bom saber o caráter de Deus, que Ele é perdoador, Ele lança no mar do esquecimento todos os nossos pecados. Se Deus lançou no mar do esquecimento todos os nossos pecados, então não fique lembrando dele mais. Se Deus já te perdoou, o sangue de Jesus já te lavou e te purificou. Vamos recomeçar? E vamos caminhar para cima, para o alto, olhando para Jesus, que é o autor e consumador da nossa fé. Amém? Vamos orar então? Pai, obrigado porque Tu és um Deus da segunda chance. Tu és o Deus que dá a oportunidade de recomeçar. Obrigado, Senhor, pelo Teu carinho, pelo Teu cuidado. Que nós possamos a cada dia mais aceitar o Teu perdão e nos perdoar também, Senhor. E perdoar o outro também. Nos ajude a desfrutar dessa bênção, do perdão, Senhor. Esse perdão que gera cura, que traz saúde emocional, saúde física e espiritual, no nome de Jesus. Muito bem, essa mensagem tocou o seu coração? Então nos mande um e-mail contando como você foi impactado. Anota aí o telefone que aparece na tela. Queremos orar por você. Estamos prontos para te ouvir. Anota também o endereço da Igreja Batista da Lagoinha, do bairro Castelo. Será um grande prazer ter você conosco. Confira a programação dos cultos por meio do Instagram e também através do YouTube. Se você quiser assistir novamente essa mensagem, não deixe de acessar o canal da Rede Super, no YouTube também. Obrigado pela sua companhia. Eu espero você no próximo programa, se assim Deus nos permitir. Meu pai foi assassinado, logo após minha mãe se foi. Tive a perda do meu irmão mais novo, asfixiado na droga, na bebida. E eu morei nas ruas durante 9 anos. Casei com 17 para tentar reconstruir minha vida. Mas até esse período eu tive 2 tentativas de suicídio. Essas ausências, tudo que me foi roubado da vida, isso marcou muito minha alma. Tinha um filho do meu primeiro relacionamento de namoro, quando eu ainda tinha 15 anos de idade. Nós tínhamos relacionamentos, amizades, convivi com ele muitos anos.
Mas chegou o ponto que ele quis desistir de tudo também, afastar da família. E há 3 anos ele se suicidou. Eu olhei para mim mesmo, horrível. Cabelo enorme, barbudo, queria nada com nada, nada. Mas olhei dentro do fundo dos meus olhos e eu senti Deus falando comigo. Acredite em você, você pode. Aquilo para mim não teve preço. Ah, foi ali, foi nesse dia que eu, sozinho em casa, que eu senti assim, que eu podia fazer algo. Não quer ficar um segundo por fora da nossa programação? Agora você pode nos acompanhar através das plataformas digitais. Não perca tempo, acesse, curta e siga-nos. Fique por dentro de tudo o que acontece por aqui. Rede Super, inspirando você.